Rapaziada, vou ensinar aqui tirar o barulho dessa pinça aqui, ó. Serve para qualquer pinça, a traseira e a dianteira também, ó. Você vai tirá-la aqui, ó. 2 parafusinhos aqui dentro. Ali 6. Tirou? Você vai puxar o pino aqui, ó. O pino entra aqui, ó. Você vai tirar ele. Vai pegar uma latinha de Coca-Cola assim, ó. Limpa. Aí tu enrola aqui, ó, vê o tamanho certinho aqui e corta. Cortar aqui, ó. Aí tu vê aqui, não pode trepar não, tem que ser certinho. Ó, isso aí. Aí tu vai vir aqui e vai fazer isso, ó. Vai jogar ele aqui dentro. Vai vir com o pino, ó. Aí, ó. Tá pronto. Agora vocês empurram ele pra lá, ó. A borrachinha encaixar nele. Ó. Encaixa a borracha aqui. Tá pronto. Aqui é bom passar uma graxinha também, mas eu não tenho, vai ser mesmo. O de cima não tá com folga, ó. Só esse mesmo. E na hora que você botar aqui, vocês passam um silicone aqui, ó. Desse. Passa um pouquinho aqui e um pouquinho aqui, ó. Pra botar na pastilha. Botou aqui. Botou as pastilhas com silicone, só montar. Valeu. Se inscreve e deixa o like.